Vamos que vamos, rapaziada. Começar mais um videozão com Vavá Motoca, trecho de serra, rodovia Dutra, Rio de Janeiro, rapaziada. Acompanhe o videozão aí. Estiver chegando agora no canal, se inscreve, ative as notificações e dá aquela fortalecida. E vamos que vamos. Os carioca que sobe a rodovia na contramão, os caras é zica mesmo, cê é louco, papai. A serra. Serra aqui é monstra. Trecho de serra, rapaziada. Rodovia Dutra, Rio de Janeiro. E vamos que vamos, as curvas. Tô me sentindo na Anchieta aqui, esses radarzinhos. Aqui parece que eu tô descendo a Anchieta, mano. E vamos que vamos, rapaziada. Que nós vamos encontrar pela frente aí, mano. E nós vamos encontrar pela frente. Isso aqui é pra mim a novidade. Primeira vez que eu venho pra esses lados aqui, mano. Esse bagulho é radarzinho, será? O que que é? Estamos descendo no zigue-zigue-zague. Paisagem da hora, de verdade, um bagulho top. Top, top, top. Final da descida. Tá ligeiro que essas carretas, o bagulho perdeu o freio aqui. Atenção, reduz a velocidade. Caracas, ó. Você é louco, papai. Tem que filmar isso daqui, mano. O bagulho é da hora. Filmar um motovlog aqui, rapaziada, também com celular. Top de verdade, hein, família. Fazer uns stories aqui. Rio de Janeiro é nóis. Que heróis. Trecho de serra, o bagulho é top, hein? Top, top, top. Top, top, top.
Gravando, né, rapa? Perder essas imagens aqui, mano. Caraca. Alguém quebrar a pedra para passar a pista, né? Top de verdade. Serrinha muito louca. Oito e 21, mano. Que hora que nós vamos chegar no local da entrega, rapaziada? Motovlog raiz pelas ruas e avenida de Rio de Janeiro, é nóis. Acabou a serra, será? Pessoal gosta de vídeo de serra, né? Comenta aí embaixo aí o que vocês estão achando aí, rapaziada. Sítio, é o sítio. Sítio do tio João. Top, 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 top. Nós está na rua desde as 4 da hora da manhã, rapaziada. Saímos lá de Carapicuíba, lá nós está 8h23, nós tá no Rio de Janeiro. Acabamos de descer a serrinha do rio. Marcha nas entregas, ó. Motoca. Motoca mandando marcha. Chamou no pisca alerta. Radarzinho. Radarzinho. Radarzinho, radarzinho. Vamos que vamos, rapaziada. É marcha em cima de marcha. Balança 1500 metros. Gravar mais um videozão. Gravar motoca no toque. Rio de Janeiro é top, mano, de verdade, mano. Vou lá o cabo. 48 km, rapaziada, pra nós chegar.
motoca acelera, hein, família. Vai. Hotel, restaurante. Trezentos e 37 km rodado, rapaziada. É o que tá falando, só que nós tá com o kit correr, então. Então o bagulho rodou um pouquinho a mais, né? Dá um. Kit correr, dá um. Dá uma pequena alteração aí no. No painel, na velocidade, né? Aqui nós tá. Agora nós tá. 106 aqui, mais ou menos, era pra nós estar 116 marcando no painel. Então no painel ele mostra um pouco a menos aí, rapaziada. E vamos mandando marcha aí, é marcha em cima de marcha, rapaziada. Ó o riozão, top. Top, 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 mano. Sentou no bagulho, aguenta pau, hein? Nós vem no álcool, rapaziada. A motoca tá no álcool. O álcool ele queima mais rápido e a moto anda mais, mano. Então, nada de ficar sofrendo, subindo, subindo aí. Janeiro é só morro mesmo, hein? Só morro. Isso aqui é mais um videozão aleatório aí do canal aí, rapaziada. Viemos fazer uma entrega aqui no Rio de Janeiro aqui, nós já aproveitou para lançar um motovlog. A placa ali, ó. Cidades que eu nunca vi na vida aqui, mano. Cê é louco, mano. E vamos que vamos. Fazenda. Top, top, top. Evite queda de barreiras. Caracas, o bagulho tá louco aqui no Rio, hein. Ficar esperto aqui, esses morros aqui, mano. Deslizamento, né, ó. Olha os morrão aí, ó. Deixar para abastecer a moto na volta. E o pedágio aqui tá isento também.
peguei o caminho certo ou era pra lá, mano? Não, nós tá no caminho certo. km aí pra rodar aí pra dentro aí nas quebradas. E vamos que vamos. Pedágio. Ainda bem que o moto não tá pagando mais, senão eu tinha gastado uma moeda com o pedágio. Deixa a barreira. PRF. Batendo sujeira. Vamos que vamos, de cabo enrolado. Japeri. Japeri. Cê é louco, nem sei nem onde eu tô aqui, mano. Só sei que é Rio de Janeiro. Break na filmagem aqui, até o próximo capítulo aí, rapaziada. Já deixa seu like aí, comenta e compartilha o videozão aí com a família. Tamo junto, rapa. Agradecendo desde já. Um bom dia, boa noite pra você que assistiu o vídeo. Fui!